Fala, meu povo! Estou trazendo aqui para o canal Minecraft. É o segundo vídeo agora do canal. Então já vou começando com 2 vídeos em um dia. O primeiro vídeo do canal me apresentei, né? Eu disse que ia fazer várias coisas tipo Minecraft. E depois eu vou querer saber aí de vocês, nos comentários de vocês, quanto vocês gostaram do vídeo, se vocês acharam bom o canal. Por favor, falem isso, tá bom? Eu sou ruim nisso, absurdo mesmo. Então vamos aqui de novo. Eu criei esse canal pra fazer um vídeo pra vocês, que eu tava nada assim fazer esses dias. Então eu tô de férias agora e vou aproveitar. E quando eu começar a estudar vai ser mais difícil de eu gravar vídeos, porque eu vou estar mais ocupado, né? Mas eu vou ver se dá, mesmo assim, pra eu gravar. Não esqueça de dar aquele like também, falou? Que é muito importante na divulgação do canal, e também se inscrever, se possível. Eita! Eu acho que eu vou estar trazendo também desafio do travessão, water bubble, flip, challenge e várias outras coisas, falou? Então esse daqui é o segundo vídeo do canal. E o terceiro, acho que eu vou fazer um desafio do travessão mesmo. Então, esperem só pra ver. Então, pessoal, é isso mesmo. Obrigado pela participação de vocês aí, falou? Então, eu gosto muito de vocês. Dê aquele like favorito, por favor. Muito obrigado por todas as coisas. Valeu!